padecer. Bota pra padecer. Ralph the Kid. Eu sempre trabalhei pra mim. Foco no plano e no golpe. Progresso e cash pro meu time. Tipo artigo 57. Não vou falar do que eu não fiz. Eu vivo a realidade. Nós só não corre pelo jean. Salve, salve rapaziada do canal, mano. Pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, velho, eu sou o Fábio Gameplays, gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês, tá ligado, rapaziada? Bom, mano, pra você que tá chegando aqui no canal agora, velho, que é o de paraquedas e não é inscrito, mano, já vai nesse botãozinho vermelho aí embaixo, beleza, rapaziada? Mais conhecido como inscreva-se, mano. Já se inscreve, beleza, galera? Ativa o sininho, me ajuda a chegar aí 300 mil o mais rápido possível, fechou, rapaziada? Então só vamos, mano. Então depois que você fez isso, velho, já vai nesse botãozinho também, já deixa o like logo, fechou? Pra tá ajudando demais esse vídeo a ser recomendado para mais pessoas, beleza? E mais pessoas conhecerem o canal. Então depois que você fez isso, passa lá no meu Insta também, beleza, rapaziada? Mande sua print jogando esse jogo foda, beleza? Que eu vou tá lá, retweetando, rapaziada, o seu tweet. Seu tweet não, né? Mas no caso é Instagram, do seu stories, né, rapaziada? Eu vou tá repostando o seu stories lá no meu Instagram e vou tá mandando um salve pra você, beleza? Então depois que você fez isso, rapaziada, pode ter certeza que você já faz parte da gangue, beleza? Então, mano, quero avisar pra vocês, mano, que hoje eu tô mostrando aqui essa nova atualização desse jogo pra vocês, que é o Rebaixados Elite Brasil para celular Android. Se você curte esses jogos assim, mano, o download dele está aí na descrição, beleza? Já pode estar baixando, que o jogo tá foda, mano, beleza? Se liga, rapaziada, o personagem até mudou, mano, tá de chinelo aí agora, tá top, olha a bermudinha, mano, olha a camisa e olha o óculos. Eu que botei, rapaziada, nesse estilo, beleza? Ele vai vir de outro estilo, mas vai vir com esse mesmo personagem, com esse chinelo, com uma bermuda e com a camisa, acho que vai vir sem óculos também, né? Então, rapaziada, o jogo tem diversos carros rebaixados, beleza? É um jogo brasileiro muito da hora. Deixa eu estar entrando no carro aqui. Só vamos, rapaziada, ó. Bora tá andando aqui, ó. Fechou? Se liga pra vocês tá vendo, rapaziada, ó. Deixa eu tá parando aqui, minha Saveiro. Altas casas brasileiras. Se liga, mano, muito top, ó. Altas casas brasileiras mesmo, muito top. Mano, o jogo tá muito da hora. Quem sabe aí pode chegar o modo online pra gente, né? Eita, mano, essa Verona aqui tá toda louca, tô andando todo doido. Aí, rapaziada, se liga, ó. Aqui tem uma quadra, tá jogando aquele futebol monstro. Tá ligado, né, rapaziada, ó. Aqui vai ser a loja de roupa, do ali que vocês tá vendo. Deixa eu tá parando minha Saveiro aqui. Vou tá saindo dela, beleza, rapaziada? Fechou? Só vamos, mano. Então, rapaziada, o jogo tem diversos carros brasileiros aí. No começo vocês vão ver, tá ligado, como que o jogo é top. Fechou? Deixa eu tá entrando aqui dentro aqui, pra vocês tá vendo, mano. Aí tem como a gente tirar o óculos, o personagem vai vir assim, tá ligado, rapaziada, ó, tem uma te botar outra blusa, entendeu, essa blusa assim, só que ela tá meio bugadinha, tem essa azul, eu prefiro deixar a preta mesmo. Aí que tem short, ó, tem como a gente tá colocando uma calça, né, rapaziada, ó, dá um link pra vocês tá vendo, essa bermudinha aí, mas eu curti essa preta aqui, mano, achei da hora, tá ligado, tem como a gente colocar um tênis, né, mano, dá um link os tênisinho, ó, bem arrumadinho, chinelão, né, rapaziada, mas o chinelão, cê tá ligado, que é favela, né, nego, cê é louco. Aí, rapaziada, ó, tem como a gente mudar o óculos aqui, ó, esse óculos aqui é o mais daorinha que eu achei, tem esse aqui também, né, mano. Ó, mas eu gostei do preto, o preto tá da hora demais. Aqui tem como a gente mexer no cabelo, colocar um boné, um corte de cabelo mais da hora. Se liga, rapaziada, ó, se liga nesse aqui também. Deixar ele de touca, mas acho que bonézinho ficaria bacana, né, mano. Mas acho que eu vou preferir mesmo ele com cabelo preto, ou sem, né, mano. Ou sem carequinha mesmo. Acho que com cabelo preto, rapaziada. Não, cabelo preto não, será que foi esquisito? Tô achando que foi esquisito, mano. Não sei, de boné ou de touca, mano. Acho que eu vou deixar de bonézinho mesmo, deixa eu estar voltando aqui. Aí aqui tem as luvas, né, rapaziada. Como a gente colocar a luva, só que luva acho que fica estranho, né, mano. Deixa eu estar saindo aqui. Aí, da hora, mano, ó. Tamo daquele jeito, estilo Brasil mesmo. Dá um link pra vocês estarem vendo, rapaziada, ó. Cê é louco, mano. Então bora tá dando um rolezinho aqui no mapa pra vocês tá vendo, mano. O cara adicionou aí muitas coisas boas pra gente. Tem como a gente tá dançando aqui, ó. Se liga, rapaziada, ó. Tu, ó. Mudar a dancinha, ó. Se liga, ó. Cê é louco, rapaziada. O jogo tá muito top mesmo, tá ligado, mano? Vale a pena aí você tá baixando no seu celular, beleza? Tá muito top, mano. Cê é louco, essa atualização aqui tá insana. Ele mudou os controles também, como vocês viram, né, rapaziada? Os controles tá bem diferente. Cê é louco, mano. Tá muito top. Ó, então bora aqui tá mudando de câmera, né, mano? Essa câmera aqui era mais pra tirar print, né, rapaziada? Mais pra tirar aquelas print monstra. Vou apertar aqui em Rab, beleza? Pra tá voltando. Fechou, rapaziada? Aí aqui a gente muda a câmera, ó. Dá um link pra vocês aí, ó. Tem a câmera primeira pessoa, tá ligado? Dá um link pra vocês tá vendo, ó. Fazer aquele carro vlog monstro. O jogo tá top demais, mano, ó. Cê é louco, ó, rapaziada. Dá um link pra vocês aí, ó. Mudar a câmera aqui mais uma vez. Essa câmera aqui também tá bem da hora. Dá um link pra vocês aí, rapaziada. Ó, ó, essa aqui. Essa aqui é a aérea. Prefiro mais essa daqui, rapaziada, tá ligado? Manda um link pra vocês aí, mano, nos barracos aí, ó. Bem brasileiro. O jogo tá muito top, mano. Então vale a pena aí você tá baixando no seu celular, tá ligado, rapaziada, ó. Muito top, mano, moleque adicionou novos botões pra gente aí. Como a gente tá botando gasolina, colocando música no carro, beleza. Tem como a gente botar som, rebaixar ele, abrir porta-mala aqui, ó.
Será que você quer o quê? Você quer suspensão, mano. Tomara tá rebaixando tudo. Dá liga pra vocês, rapaziada. Agora essa virada tá socada, moleque. Você quer o que será, rapaziada? O que, que é isso? Ah, isso aqui é pra ligar o carro, mano. Ó, dá liga pra vocês, rapaziada, ó. Cê é louco, o carro tá muito monstro, mano. Meu Deus do céu. Deixa eu estar saindo aqui dessa opção. Será que tem aqui, rapaziada? É uma loja de som, mano. Aqui tem como a gente abastecer. Aperta em sim ali, ó. Deixa eu estar voltando aqui. Deixa eu estar voltando. Pera aí. Bora parar. Vamos ver se dá pra abastecer. Acho que já abasteceu já, né, rapaziada? Então só vamos aqui, ó. Olha o que você está vendo, ó. Se liga, rapaziada, ó. Bora passar na lombada aqui agora. Ó. Cê é louco, mano. O carro tá como um monstro, rapaziada. Bora tá vindo aqui, então, na loja de carro, beleza? Pra gente tá trocando a cor do nosso carro, botando um som. Pra ficar top a gente finalizar essa gameplay daquele jeito. Então vamos apertar em sim aqui. Vamos tá esperando. Aí, rapaziada, ó, dá um ligue pra vocês, viu, ó. Aqui já mexe na pintura, beleza? A lataria do carro. Tem como tipo amarelo. Acho que essa vira amarela é da hora, né, mano? Tem como tipo metálico. Dá um ligue pra vocês, ó. Metálico, deixar o brilho mais da hora. Acho que o brilho assim tá top, mano, ó. Acho que ela sim, rapaziada. O brilho aqui na metade, assim. E vamos ver, metálico não. Acho que metálico vai ficar feio, mano. Acho que é assim, ó. Mais ou menos aqui assim tá top. É, certinho, bora aí agora, cara. Rapaziada. Se liga, mano. Ó, ele falando, mano. Que essa Aveiro ficou da hora, tá ligado? A pintura. Mano, muito top mesmo. Aqui é a cor da roda, beleza? Acho que ela deixar do jeito que ela tá mesmo. Que branca, mano. Cor. Branca, roda verde, roda amarela. E vai se vai indo. Toda baiana, né, rapaziada? Acho que, mano, tem que ser um cinzinha bem da hora, mano. Tem que ser um cinzinha top, mano, pra mostrar demais a roda. Calma essa aí, deixa eu tá trocando as rodas aqui, top. Rapaziada. Bora ver aqui. As rodas, tem como a gente pôr essa. Por essa daqui. A 2 aí, como vocês estão vendo. A 3, ó. Se liga aí pra vocês verem a 3. A 3 tá da hora também. A 4, ó. 4 eu não curti muito. A 5. A 5 tá da hora também. A 6, a 7, a 8, a 9, a 10, a 11 e a 12, mano. Acho que eu vou ficar com a... Quer ver, rapaziada? Acho que eu vou ficar com a 8, mano. A 8 eu tô curtindo, ó. A 8 eu curti. Quem sabe que roda é essa, mano? Tá mais rodão, se liga, rapaziada. Ficou top na saveira, hein, mano? Aqui a gente coloca um som também, rapaziada. Ó, dá o link pra vocês estarem vendo. Tem esse som aqui. Tem um 12, tem um 13, tem um 4, tem um 5, tem um 6, tem um 7, tem um 8 e tem um 9. Acho que o 9, hein, rapaziada? O 9 ficou pancada, hein, mano? Dá um link pra vocês verem. Agora que então tá saindo. Mano, o som do carro ficou pesado mesmo, cachorro. Cê é louco. Então bora tá voltando aqui, rapaziada. Se liga, mano. Essa Verona tá monstra, tá ligado? Agora é só vocês partirem pra jogar, tá ligado, rapaziada? Basicamente, a atualização é essa daí. Eu espero que vocês tenham gostado mesmo, tá ligado? O jogo é isso aí, rapaziada. Não esqueça de estar baixando aí, fechou? Tô ficando por aqui. Um forte abraço. É nóis. E tei, tei.